my friend. Não, empatou. Aí você ganha quando empata. Supremo. Ah, ganhei. Sacanagem. Ah, para, mano. Toda onda mesmo troço. Vai cair. Cai logo. Cai. Falei que... Não, não, não. Filha da mãe. Cai. Caiu. Ô louco, o meu sumiu. Ah, o teu sumiu e eu querrei. Caraca, mano. Sacanagem. E olha lá, mó pelão, mano. Cara, vai se enterrar, mano. Ai, filho da mãe. Jutsu d'água da folha! Acho que eu vou virar uma coisa de uma mulher. Acho que vai mesmo. É. Eu percebi que foi diferente, eu usei duas bolas do chakra, dos porfãs. Ele é descendente. Ah, tá. Sei que aquilo ali vai disfarçar. Pegou! Caralho, alguém pegou pra mim. Ah, mano! Vai, caralho! Ah! Caraca, mano! Ah! Ah, caralho! Ah! Abriu o portal, Marquinhos, já era! Portão, animal! Tudo igual! Vai, Rajenga! E olha lá! Por que você não tá indo? Sei lá. Não, apertei o botão errado. Apertou? Ah, ah, tá. Isso é porque o dono foi. Bato rápido, bato rápido. Calma, bato rápido. Eu lembro da primeira vez que não teve que dormir isso, foi tipo muito épico. Ô, louco. O carinha brincando com esse diabo. Ah, eu fazia isso. Ah, filho, tá muito apelão com esse Kakashi. Pô, você sabe que é totalmente seu counter. Hã? E te contera total. Como eu falei. Ih, sexta. Sexta cauda? Exato. Ô, louco, não sabia disso não. Nunca vi ele virando não. Não, não sabia que sim, cara. Nunca virei ainda. É o planeta todo, né? Na verdade, tem como descrever, se eu não me engano, quando o Naruto fica no adulto, esse poder consegue destruir um país. Muito rápido pra ti, seu otário. Agora eu ia falar, vai, João, começa a pensar de outra esquecida. Naruto. Que isso?